Olá, pessoal! Este é o meu sinal visual e o meu nome é Felipe Baleia. Português para TILSP. É possível? Figuras de linguagem para TILSP. Sim! Vem comigo que hoje eu te ensino figuras de palavras catacrese. Mas, antes de falarmos sobre esse assunto, ative o sininho, curta e compartilhe com todos. Vamos lá? Antes de tudo, vamos relembrá-los o que são figuras de palavras. Figuras de palavras produzem maior expressividade à comunicação através das palavras. Ou seja, representam mudança, substituição e até mesmo a transposição de determinado sentido, sendo ele real para o sentido figurado da palavra. A catacrese representa o uso impróprio de uma palavra já existente com sua significação própria por não existir outra mais específica. Ou seja, quando lhe faltar palavras próprias para determinados contextos, você pode expressar-se de outra maneira. E por falar nisso, vamos conhecer alguns contextos de uso da catacrese? Veja estes exemplos. O pé da mesa quebrou. Segundo exemplo. A perna do sofá está fraca. Nos exemplos apresentados, percebemos uma certa semelhança de significação. Vocês perceberam? A palavra perna nos lembra uma parte do corpo humano e tem seu sentido próprio. Assim como também perna tem a sua compreensão da parte do sofá com seu sentido figurado. Mas, há uma palavra melhor que possa defini-la? Nestes exemplos apresentados, não há uma palavra melhor que defina. A parte do sofá e da mesa que servem para sustentá-los. Compreendem? Vamos entender outro exemplo de catacrese na língua portuguesa. Embarcou há pouco no avião. Vamos lá. Aqui a palavra embarcar nada mais é do que colocar-se a bordo de um barco. Mas como não há um termo específico para o avião, embarcar, por isso, embarcar é utilizado. Agora, me diz aqui, qual exemplo de catacrese você usa no seu dia a dia? Nos próximos vídeos, estudaremos figuras de palavras, antítese, figuras de palavras, eufemismo. Espero que tenham gostado desse momento maravilhoso de aprendizagem. Aguardo vocês e até mais!